Vamos mais uma então, mais uma atividade. É a mesma atividade, só que agora está na página 80. Ah, não, desculpa, é outra atividade. Essa daqui é para a gente trabalhar com os polinômios. Então, o polinômio é aquela expressãozinha algébrica, não é? Que tem letras e números, multiplicações, somas, só que o expoente das letras não passa, não saem dos números naturais. São sempre positivos, não é isso? Não pode ter fração, não pode ter raiz, lembra disso? E para a gente somar, a gente só soma quem tem a parte literal, a parte de letras iguais, que são os termos semelhantes. Então, vamos lá, olho na tela, na página 80, exercício 3B. Ele deu alguns polinômios, o A, o B e o C, e ele está pedindo na letra B para você somar o A com o B. O polinômio A, eu já coloquei aqui para vocês, ó, é o 4x² mais 1, mais o polinômio B, que é esse daqui. Olha o uso do parênteses, coloquei o parênteses para separar um binômio do outro, tá certo? E aí vocês têm 1 minuto, acho que 1 minuto é suficiente para fazer essa soma, que é só somar os termos semelhantes, beleza? Já volto aqui. Retornamos, Viviane. Professora Ivone está com os nonos A e B lá da Escola Estadual Oswaldina Santos, aqui em Apiaí, acompanhando a aula. Obrigado a você, Ivone. Obrigado a todas as suas turmas acompanhando aqui a aula. Professora Juliana está com os alunos lá do nono A, lá da Escola do Programa de Ensino Integral. Professora Maria Angélica Marcondes, em Pirajuí, acompanhando a aula aqui, Vivi. 4x ao quadrado menos x menos 1, tá? Professora Eliane, também lá da escola Almeida Prado, e IEP, os alunos dela lá participando e mandando a resposta também, 4x quadrado menos x menos 1. E professor Ricardo, tá com a turma grande aqui, lá da escola Mari Malek Cirino, aqui em Itapevi. Pessoal lá do nono ano, ele descreve aqui, pessoal fera, participando sempre das aulas, sempre ligados, professores Elissane, a Kátia, a Karina, a Neuzinha, o Alexandre e o próprio Ricardo. Valeu, obrigado pela participação e pelas respostas que todos mandam aqui também. Vivi, professora Gláucia, 4x ao quadrado menos x menos 1, alunos lá do Joana Helena de Castilho Marques, em Penápolis, nono A e nono B, acompanhando a gente. Valeu, Gláucia, valeu para a sua turma. Valeu, obrigado. É isso mesmo, gente. Esse exercício eu dei só um pouquinho de tempo, porque veja lá, olha aqui na telinha. Para somar, aqui a gente só pode somar termos semelhantes. Então, quem é x quadrado com x quadrado? Quem é x com x? Quem é número sozinho com número sozinho? Tinha duas maneiras de fazer, a gente já viu, mas é só a gente observar, ó, que os únicos termos semelhantes que estão aqui é só o menos 2 com o mais 1. Os outros termos a gente tem que abaixar. Ou então você faz ali, ó, a sominha, né? Lembra que a gente, para somar, a gente coloca com os números unidade com unidade, dezena com dezena, centena com centena. Aqui a gente põe semelhante com semelhante, não é isso? E quem não é semelhante, você vai pulando os espaços. Então, olha lá, ó, 4x² mais 1, mais menos x menos 2. Então, você só posiciona embaixo, um embaixo do outro, o mais 1 com menos 2. Os outros você copia, certo? Então, olha lá, ficou assim: 4 mais 1 menos 2 menos 1, né? Você tem 1, deve 2, fica devendo 1. O menos x não tem ninguém para somar. E o 4x² também não tem. Então, você copia. Então, aplausos de novo aí, produção, para os nossos alunos. Aê! Agora a gente ficou sincronizado. Vamos lá, então, para mais uma. Vou tirar aqui essas escritas para vocês tirarem uma foto, tá certo? E aí vamos lá para o próximo, ó. É a atividade 4D da página 80. Ainda falando sobre os polinômios, agora a gente tem um
produto. Lembra que para multiplicar, você pode aplicar propriedade distributiva ou você pode armar a continha. De todo jeito, você tem que multiplicar cada termo daqui por cada um desse, tá certo? E aí, nas multiplicações, tem regra de sinal, beleza? Então, aí, eu acho que 2 minutos para vocês trazerem a resposta para a gente. Já volto. Vivi, retornamos aqui com as interações. Professora Vanessa, lá da Escola Estadual Edera Irene, lá em São José dos Campos, com as turmas dela acompanhando aqui a nossa aula. Valeu, Vanessa. Abraço, obrigado. Professora Silvia, lá da Escola Efigênia, lá em Bariri, tá? A Luísa, com Y ainda, tá? A aluna Luísa, ela respondeu XY mais 2X menos Y menos 2. Tá lá com a professora Silvia acompanhando. Obrigado, Luísa. Obrigado a Silvia também, tá? Professora Kaylee Garcia, acho que é isso, tá? Lá da Escola do Programa de Ensino Integral, Leonardo Lopes Bonfim, Nova Lusitânia, acompanhando aqui com os alunos do 9A e 9B, XY mais 2X menos Y menos 2, tá? E professora Eliane aqui, boa tarde para ela, lá pro pessoal da turma Odinei, lá de Santo André, acompanhando a aula aqui também, mandando as respostas. Valeu, Eliane, valeu, pessoal lá da Escola Odinei, aqui de Santo André. Abraço. Então, vamos ver, gente. Eu vou fazer pela forma distributiva, tá? É porque a gente vai usar isso nas equações. Então, a gente cria essa mesma coisa, se você quiser fazer, armando a continha, fazendo a multiplicação, conforme a gente já viu nas aulas anteriores. Mas, normalmente, a gente usa a distributiva, que facilita na resolução de equações que nós vamos usar, tá certo? Então, olho na tela, olha lá, ó. Eu vou multiplicar o x por cada termo que está do outro lado. Então, eu tenho que multiplicar o x pelo y e pelo 2, tá certo? Então, olha lá, ó. Você faz um risquinho para você... tem gente que chama isso de chuveirinho, tá? Mas aí, ó, x vezes y... Aí vai marcando e colocando do lado a sua resposta, ó, x vezes y, xy. Agora, x vezes 2, ó, 2x. A gente costuma colocar o número na frente da letra, tá bom? Mas, olha, cuidado, quando você está fazendo uma multiplicação de termos positivos, a gente não precisa se preocupar muito, tá certo? Agora, olha, vamos multiplicar o menos 1. Então, quando o sinal é negativo, a gente tem que fazer regra de sinal. Então, olha lá, ó, menos 1 vezes y, menos com mais menos, 1 vezes y, y. Olha lá, menos 1 vezes mais 2, menos, mais, menos, mais, menos com mais, menos, e 1 vezes 2, 2. E aí a gente tem a nossa, isso. E aí a gente verifica se tem algum termo semelhante. Observe que não tem, nós temos xy mais 2x, menos y, menos 2. Todos esses termos estão com a parte de letras diferente. Então acaba aí, tá bom? Não tem que somar nada.
Então, aplausos de novo para os nossos superalunos. E aí? E agora eu tenho mais uma atividade que é para achar para ordenado. Só que é o seguinte, a gente vai voltar a falar disso na sequência 3, tá bom? Então, eu vou fazer esse exercício para vocês, com cautela que a nossa aula está acabando, para vocês já ficarem aquecidos para a nossa aula da semana que vem, tá bom? Nós vamos voltar nela. Então, olha lá, ó, o exercício eu coloquei como extra, né, só para a gente retomar. Determine dois pares ordenados que sejam solução da função. Lembrando que quando a equação ela tem duas letras diferentes, uma depende da outra. E, portanto, esta equação recebe o nome de função, porque uma é função da outra. E quando a gente pede par ordenado, por que par? Porque são duas letras, ó, x e y. Então, eu preciso de uma solução que tenha um valor para x e um para y. Então, um par. E a gente chama de ordenado para a gente colocar o x na ordem, tá? O x primeiro, depois o y, na ordem alfabética. É mais uma questão de padronização, tá bom? Então, olha lá, eu quero dois pares ordenados. Então, eu quero dois valores, duas soluções que resolvem esta função. Então, você pode colocar qualquer valor. Você pode chamar o x de 1 para ver quanto que dá o y. Você pode... Ó, a pergunta aqui é o seguinte, quais dois números que somados dá menos 3? Né? Você pode falar, é o menos 1 com o menos 2, porque dá menos 3. É o 0 com o menos 3, ou é o menos 3 com o 0. Então, tem várias soluções infinitas. Então, quando a gente trabalha com funções, a gente tem que fazer gráfico para demonstrar essa infinidade de soluções. Só que a gente já sabe que basta 2. Então, por isso o exercício pede para achar 2. Ó. E o que eu escolhi é, eu chamei um x de 0, olha lá, escolhi o x de 0 e achei o y, porque, ó, 0 some essa letra aqui, certo? Então, o y ficou igual a menos 3. E o outro par, eu fiz o contrário, ó, onde está y, eu coloquei 0, portanto, o x é menos 3. E aí, eu tenho dois pares ordenados que respondem essa função, por exemplo. Poderia colocar qualquer outra.